pessoa de cá que tem uma urna, tá ali. Entendeu? Olha lá. Lá de esquerda aí, ó. Comercial. Vamos entrar logo nós. Não é pra entrar, não. Eu pensei que era pra não entrar. Pra não entrar, quer? Toma aqui, Pedro? Tá aqui? Pra não entrar, não? Tem gente aqui dentro.